Bem, agora a gente vai gravar a última cena, né, do comercial que a gente tá fazendo pro São João da Capitar, que é muito legal, eu adoro fazer o São João. Já tô, não sei nem quantos anos no São João da Capitar, e o comercial tá muito divertido, eu acho que a galera vai gostar, porque depois de montar tudo direitinho, vai ser muito engraçado. A gente tá perseguindo a vida do coitadinho do ator. A gente tá perseguindo tanta a vida dele, acho que nunca mais vai querer olhar pra nossa cara tão cedo. Beijo, tchau. Vai virar, Denise. Olha pra ele, Zelaine.